A caminho do forte. Uma vista do alto aqui, no caminho pro forte. Quase chegando. Aqui os canhões. Nossa, que bonita essa ponta aqui que a gente acessou a partir do forte. Nossa, olha que imagem linda. Aquele cachorro ali veio acompanhando a gente. Ali adiante, a praia do Jabaquara. Agora vamos subir. Descemos. Agora voltamos. E se vocês querem conhecer lugares maravilhosos, fazer passeios maravilhosos, vocês já sabem. É com trilha sua EcoTour. Aqui estamos em Paraty. Venham passear com a gente. Estão vendo ali um pé de jaca? Olha, olha as jacas ali. Tenta ficar bem aqui para mostrar o tamanho dele, se eu consigo pegar ele assim. E ali adiante tem outra. Vou mostrar para vocês. Olha, olha esse aqui como tá carregado. Ó. Olha só. Estão vendo ali no alto dele, ó. Olha. Quanta jaca tem nesse pé? Ah, a nossa amiga ali. Acho que não deu nem metade dela, né? A gente subiu essa rua asfaltada, né, vindo lá de onde fica o centro histórico, e depois subiu aquela estrada de terra para lá do portão, para ter acesso ao forte. A gente saiu do forte, subiu a rua só mais alguns metros e a gente chegou aqui, ó. Ali é a entrada do cemitério da cidade. Mas reparem, olha o que chamou a atenção aqui, ó. As raízes aqui, ó.
vendo? As árvores, olha, elas crescem ali próximas do muro. Ó, e tem esse barranco aqui, ó, onde ficam expostas as raízes. É interessante o efeito aqui. Estão vendo a cidade ali. Aqui, a entrada do cemitério. Vamos até a capelinha ali no alto. Aqui, no alto, na capela. Ela é datada de 1950. Então, ali tem as antenas ali. Aqui alguns túmulos, ó. E a paisagem ali embaixo. Essa é a vista do cemitério. É. E olhem só a vista que tem pro outro lado aqui do cemitério. Ali a praia do Jabaquara, né? E a vila de Jabaquara ali. De 1882. Então a capela também veio depois dele ainda. Março. É. E percebam aqui o estilo das luminárias, ó. As flores aqui. Aqui o prédio da Prefeitura de Paraty. Vejo um jardim aqui. Pegar coisa num banco, sempre tem. Quando dá pra ficar perto. Pronto, já tá junto agora. Já veio. Já veio. Será que não é aquele que tava lá no parque? Junta tudo, Renato. O rio vem de lá. Ponte aqui é estreita, só passa um veículo de cada vez. Ó, e ali o rio já encontra a Baía de Paraty, o mar. Vejam aqui, o manguezal aqui. Bom, e aqui chegamos na praia do Jabaquara. Vamos andando para lá.
Estamos alcançando a outra ponta do Jabaquara. Steeds alles doen. Aí.